discernir, meus irmãos, é viver de modo imparcial. Você sabe o que significa viver de modo imparcial? Imparcial, meu amigo, minha amiga, é uma pessoa isenta de participação e parcialidade naquilo que é errado. Uma pessoa imparcial é aquela que se abstém de tomar partido ao julgar ou ao constituir-se em julgamento. Imparcial é aquele que faz julgamento, sim, sem paixão. Ele não pende para a direita ou para a esquerda para proteger quem quer que seja. Uma pessoa imparcial, ela não sacrifica a justiça. Ela não sacrifica a verdade em favor de ninguém. Ela, de maneira nenhuma, tem considerações particulares a favor de A ou de B. E nem por comodidade, nem por conveniência deixa de ser imparcial. Aí eu me lembro de quem? Eu me lembro do cidadão do céu. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda em sinceridade, que fala justiça, que fala verazmente segundo o seu coração. Aquele que não aceita nenhuma afronta contra o seu próximo, mas honra os que temem ao Senhor. Aquele que, ainda que com dano seu, não muda. É o meu caso. Eu não posso mudar. Eu sou imparcial comigo mesmo. E essa realidade espetacular, meus irmãos, que eu tenho vivido, eu analiso todos os dias a qualidade da minha imparcialidade, porque envolve a minha equidade pessoal, a minha isenção. Eu não fico do lado do A ou do B, a favor ou contra. Eu sou um homem pacificador. Eu procuro, de todas as maneiras, agir com dignidade diante de Deus, para que ninguém possa ser melhor que o outro. Eu faço cada um entender o seu erro, e cada um entender suas culpas, e cada um ver a sua própria condenação. E faço todos sair da condenação, do seu erro, do seu engano. Sabe por que? Eu sou imparcial. Eu não trato bem o B porque eu gosto do B mais do que o C. Isso é uma realidade tremenda. Então eu tenho caráter, personalidade, postura. Eu procuro agir e sempre vou agir com imparcialidade, para não iludir as pessoas. Fazer uma pessoa continuar no erro é um crime espiritual. Quando você é parcial com alguém que está errado e passa um pano em cima, você está condenando aquela criatura e você está saindo condenado, porque você está faltando com equidade e temor diante de Deus. É como se você ignorasse e não se importasse que Deus é onisciente, onipresente e onipotente.